Então, pessoal, continuando com o nosso Mancha de hoje, temos o prazer de estarmos aqui ao lado do nosso presidente da Cruz Vermelha Ceará, Alan Damasceno, ele que realiza a grande homenagem ao nosso governador Camilo Santana e a vários agraciados nesses 111 anos de Cruz Vermelha. É um trabalho de voluntariado de primeira qualidade no Brasil e no mundo. Eu queria saber de você, Alan, como está sendo para você poder homenagear tantas personalidades e também ser um grande homenageado na noite de hoje. Satisfação falar com você, Raidar. O Mancha aqui presente, sempre em grandes eventos. E hoje a Cruz Vermelha comemora 111 anos de ação ininterrupta em todo o país. E hoje receber a Cruz de Honra, que é a maior condecoração da Cruz Vermelha no país, me deixa muito orgulhoso, porque a Cruz Vermelha tem feito um trabalho formidável ao longo de todo esse tempo, servindo ao povo brasileiro, ajudando em grandes catástrofes, se colocando na vanguarda da cidadania e dos direitos humanos. Isso é muito importante e eu só tenho a comemorar. O que alimenta a esperança de um mundo melhor? Há sempre alguém disposto a fazer diferente, a encontrar soluções pacíficas ou ajudar o mundo a ser mais humano, minimizando sofrimentos. O que alimenta a esperança em um mundo melhor é o espírito solidário que cada um de nós tem no coração. É o espírito que conduziu a criação da Cruz Vermelha em 1863 e da Sociedade Nacional em 5 de dezembro de 1908. A vontade de fazer um mundo melhor, que move cerca de 20 mil voluntários espalhados nas 23 filiais estaduais. Gente que acredita que a vida é o bem mais precioso. E por acreditar nisso, se alia à Cruz Vermelha na missão de levar assistência humanitária às pessoas afetadas por desastres naturais, conflitos, violência armada. Gente que também se dedica a profissionalizar a gestão da saúde pública, evitando desperdício de dinheiro público, humanizando o atendimento e minimizando a tragédia diária das longas filas de espera por atendimento nos hospitais públicos. A Cruz Vermelha leva a esperança onde a dor destrói vidas e alimenta a esperança de que o mundo pode ser um lugar melhor. Bacana, eu queria aqui aproveitar que você falasse um pouquinho, explicasse para quem está assistindo o nosso Mancha de hoje, como é que funciona o voluntariado da Cruz Vermelha. Você acabou de explicar no seu discurso, mas fala para a lente do Mancha. A Cruz Vermelha, ela se mantém voltada sempre a atenuar o sofrimento humano. E isso tem sido feito, Raidar, através dos anos, né? A Cruz Vermelha que vem da Europa, surgindo ali de um movimento importante que surge em Genebra, na Suíça. E hoje aqui no Ceará, comemorar uma data tão importante como essa é um marco, porque a Cruz Vermelha tem que se colocado ao lado da humanidade nos grandes momentos de tristeza, de tribulação, de guerra, e sempre sendo ali uma mão amiga, estendida, sempre pronta a ajudar. Receber hoje aqui os nossos amigos, convidados e pessoas do bem, hoje aqui no Yacht Club, eu tenho plena certeza de que nós temos pessoas do bem, amigos da cidade, amigos do Ceará, pessoas que têm uma vibração positiva. E hoje a gente comemora também no Brasil o Dia do Voluntário. Então, fazer o bem, voluntariado, filantropia, solidariedade, isso tem tudo a ver com Cruz Vermelha. E ontem, no Palácio do Planalto, foi lançada a campanha Pátria Voluntária, em comemoração ao Dia Internacional do Voluntariado. A ideia é incentivar o trabalho voluntário e a solidariedade em todo o país. 7 milhões de brasileiros dedicam parte do tempo a auxiliar outras pessoas. São os voluntários. E para homenagear esses brasileiros, o governo federal lançou a campanha publicitária do programa Pátria Voluntária. Com o tema Fazer o Bem é para você também. A campanha estará na TV, cinema, rádio, internet e redes sociais e traz exemplos reais dessas pessoas que contribuem para uma sociedade melhor e mais justa. Acesse gov.br/pátria-voluntária. Governo Federal. Fazer o bem. A
iniciativa faz parte do Programa Nacional de Incentivo ao Voluntariado, o Pátria Voluntária, lançado em junho deste ano. Segundo a presidente do Conselho do Programa, a primeira-dama Michele Bolsonaro, a ideia é aumentar a participação dos brasileiros em ações voluntárias. Vamos estimular o trabalho voluntário em nosso país. O Pátria Voluntária vai estar presente em todos os estados brasileiros, sempre organizando atividades que aproximem os voluntários de grupos de pessoas que precisam de ajuda. Essa é a essência do voluntariado de nossa missão aqui em Brasília. O ministro da Cidadania explica que o objetivo não é substituir o Estado, mas somar forças para melhorar a qualidade de vida da população mais vulnerável. A cooperação e a solidariedade foi o motor do desenvolvimento da sociedade humana, né? De não deixar as pessoas para trás, de não deixar os que mais necessitam, os mais vulneráveis, os inválidos, as crianças, né, sem proteção, né? E isso foi feito de forma espontânea pela sociedade. Está dentro do ser humano o sentimento de compaixão. E esse sentimento é que move o voluntariado. Como é para você poder homenagear o nosso governador Camilo Santana e o Corpo de Bombeiro do nosso estado do Ceará, que tem prestado um grande serviço a toda a nossa população? A homenagem ao governador Camilo é mais do que merecida pelo conjunto da obra. O governador tem se colocado à frente do seu tempo como uma figura de Estado, no sentido literal, por acreditar que o Ceará pode mais. Então, dessa maneira, preocupado com a qualidade de vida do cearense, preocupada em gerar emprego, renda, desenvolvimento social, em fazer atividade humanista, por toda esse cabedal de coisa que foi elencado aqui, Raidá, o governador merece e é muito mais do que justo receber hoje a maior comenda da Cruz Vermelha do Estado do Ceará, que é a medalha Benfeitor Humanitário. E da mesma forma, o coronel Holanda, coronel que comanda o Corpo de Bombeiros do Estado do Ceará, pela brilhante atuação que essa corporação possui aqui no Estado e pela última grande atuação do Corpo de Bombeiros no desabamento do Edifício Andréa, um fato lastimável, mas que não pode sair da lembrança nem dos corações do povo cearense. Então, os meus parabéns e o meu muito obrigado a todos que fazem essa belíssima corporação que se chama Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Ceará.